susto, viu, para funcionários de uma empresa lá de Nova Londrina, Sal. Isso porque eles estavam trabalhando normalmente, como fazem todos os dias, quando de repente se depararam com algo estranho. E a gente está vendo esse algo estranho aí. Uma cobra, Sal, da família das serpentes, que estava em um buraco nessa empresa ali de Nova Londrina, bem perto da uma usina que tem ali na cidade. Aí o Corpo de Bombeiros foi chamado, foi acionado, eles foram até o local, pegaram essa cobra aí para devolver ela para o habitat natural. E a informação é que ela tinha mais de 2 metros de comprimento, Sal. E aí o susto ali dos funcionários foi grande, viu? Falaram que tipo de cobra que é ou não dá para ver? Parece cascavel, será, Bruno? Só falaram que é um tipo serpente. Você teria... Agora, qual que é? Você não quer ir lá ver qual cobra que é, não? Prefiro não saber. Beleza, então. Muito obrigado pela sua informação, então. Que cobra que é essa que vocês estão vendo na televisão aí? Será que é cascavel ou não é? Tá vendo aí? Vocês que entendem aí, qualquer coisa, vocês avisam eu através do YouTube aí. Mas a cobra já foi retirada de lá e já foi devolvida novamente à natureza. Obrigado, Bruno. Já já eu volto com você com outras informações. Hoje é feriado santo, dia da padroeira aqui de Maringá.